E no Mosaico de hoje, você vai conhecer a história da Fundação Hemominas em Juiz de Fora, que há décadas ajuda cidadãos comuns como eu e você a salvar vidas em várias cidades da região. Vai conhecer também o Polo de Enriquecimento Cultural da Terceira Idade, que funciona aqui na Casa de Cultura. E a gente veio conhecer a Videosol, uma empresa tradicional de produção audiovisual aqui de Juiz de Fora. A Videosol se destaca por oferecer serviços e soluções de alto nível em produções audiovisuais e na assessoria para montagem de eventos. Nós fomos até a sua sede no bairro Santa Luzia e quem nos recebeu foi o Cássio, administrador da empresa. A Videosol se iniciou com um jovem que gostava muito de cinema, música, literatura. E daí eu comecei a fazer pesquisas nessa área e comecei a fazer cursos também nessa área de produção de vídeo, já que eu estudava filosofia na Universidade Federal de Juiz de Fora. Então, assim, a partir dessa grande paixão, a gente resolveu montar uma produtora de vídeo. Com o decorrer do tempo, a gente foi focando o nosso trabalho para o setor corporativo. Começamos a produzir vídeos institucionais, vídeos direcionados a empresas públicas, privadas. E a partir daí fomos trabalhando também com diversos tipos de eventos que aconteciam dentro da cidade. E como que é feita a produção dos vídeos? Então hoje, quando a gente pega uma ideia, a gente vai até a empresa, fazemos várias reuniões para poder estar traçando os roteiros. Os roteiros só começam a ser gravados, produzidos com a aprovação total dentro da empresa. Devido à demanda, a Videosol se associou à empresa Eventos e foi a pioneira em oferecer serviço de tradução simultânea na cidade. O equipamento de tradução simultânea foi a partir de uma demanda que existia na cidade. Como nós trabalhamos dentro de eventos técnicos, científicos, nós percebíamos que se contratavam empresas de Rio, São Paulo, Belo Horizonte para trazer esses equipamentos. E daí a gente percebeu esse mercado e investimos nesses equipamentos, que eles servem tanto para tradução simultânea quanto para espetáculos. Eles são usados também para audiodescrição. E como que surgiu o nome da empresa? O nome surgiu numa madrugada. Nós pensamos na palavra vídeo, que seria uma produtora de vídeo, e pensamos em algo que remetesse à luz. E logo veio o astro rei, o sol. O Polo do Envelhecimento completou 25 anos em abril, e nós viemos até aqui para conversar com a professora Sandra Arbex, coordenadora do Polo, para conhecer um pouco mais desse projeto. Polo, que já se chamou, né, Programa da Universidade com a Terceira Idade, ele teve início em 1991, com a ideia do professor Mário Roberto Zagari, que era pró-reitor, quando, né, em viagens ele percebeu que uma ou outra universidade já estavam se mobilizando para criarem programas relativos à questão da discussão da terceira idade, ofertar cursos e oficinas, porque o número de idosos do país já estava aumentando bastante. Então ele trouxe essa ideia para cá, reuniu alguns diretores da área de humanas e sociais da universidade, e dentre eles a diretora da Faculdade de Serviço Social na época, a professora Sônia Eckert, e ela assumiu. E sempre funcionou aqui nessa mesma localização? Sim, sempre funcionou aqui. E desde então tem sido coordenado por professores da Faculdade de Serviço Social. O projeto foi criado pela professora Márcia Deotti, teve a professora Verônica Borba, entre outros professores. Qual que você acha que é a importância do Polo da Terceira Idade para Juiz de Fora? Primeiro tem o papel da própria universidade, né, de cumprir o seu papel social, político, acadêmico, de abrir esse espaço aos idosos de Juiz de Fora que queiram retomar a sua vida, né? Nós temos que pensar de que idoso que nós estamos falando, porque as velhices são diferentes. De acordo com o nível socioeconômico cultural dos segmentos, eles têm maior ou menor chance de realizarem seus projetos de vida. Então aqui é um espaço para conquistar esses projetos. Essa oportunidade, ela tem um peso muito grande na realização delas como pessoas, né, como mães, como mulheres. A Fundação Hemominas funciona aqui em Juiz de Fora desde 1987. O Hemocentro
começou como parte da Associação dos Hemofílicos no bairro Santa Cecília e hoje tem sede própria no centro da cidade, na Avenida Rio Branco. Nós vamos conversar com a Cida, que é funcionária do Hemominas desde a sua fundação. Em 1988 foi quando a Hemominas veio para Juiz de Fora, na época alocado junto à Associação de Hemofílicos de Minas Gerais. Os trabalhos começaram lá e veio numa época do que a AIDS era uma coisa forte. Foi a época que os bancos de sangue passaram a ser administrados pelo governo. Do Hemofílico nós fomos para outro prédio na rua São Sebastião, onde tudo começou. E de lá esse prédio foi construído pelo governo, né, estadual. E que daí é o Hemominas que hoje nós temos aqui. Cida, e você percebe alguma mudança na atitude dos doadores? Sim, o Hemominas hoje tem um projeto, né, que é o Doador do Futuro, que é uma coisa que a gente já está colhendo alguns frutos. O setor de captação trabalha junto com a comunidade, as escolas, conscientizando, né, os jovens para que como funciona a doação de sangue, como que isso ao longo prazo é útil, né? Só que a necessidade é imediata, né? Eu costumo dizer que as pessoas precisariam conscientizar mais com a necessidade do momento, que só acontece quando alguém tem um familiar passando por alguma situação. Do contrário, o doador voluntário, ainda a gente tem essa dificuldade dele disponibilizar esse tempo para vir até a fundação. E Cida, depois de todos esses anos de trabalho aqui na Hemominas, o que você vai levar disso para a sua vida? Eu tenho um afeto muito grande pela instituição. Eu gosto muito das pessoas que por aqui passaram e estão. Eu amo o que eu faço. Eu diria que o Hemominas, para mim, é meu tudo. E a gente veio conversar com a Valcileia, que trabalha no Hemominas há 27 anos e hoje está aqui no setor da farmácia. Em termos de trabalho, você tem alguma história que te marcou? Olha, a gente aqui teve uma história muito bacana, que foi de uma criança que os pais se mobilizaram e convocou as torcidas dos times de futebol carioca para vir. Então veio Flamengo, veio Fluminense, Botafogo, Vasco, e foi uma festa, uma relação muito boa, muito humana. A gente se envolve muito com os pacientes. E depois da minha doação, eu te levo a conhecer mais sobre a história do Hemominas aqui em Juiz de Fora. Não saia daí, o Mosaico volta já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.